Eu tô indo encontrar com ela e eu não vou com o Uno, eu vou com a Porsche. Porque no meio do caminho eu tenho um plano, rapaziada, um plano. O argumento que eu vou usar, a desculpa, é que o carro é emprestado, esse carro aqui não é meu. E que eu fiquei bastante dias com o carro ali, né? Por isso acabei gravando com o carro, fazendo vídeos, fotos. E aí? Oi. Tudo bom, Camis? Tudo bem. Beleza? E você? Tudo bem. Finalmente, hein? Finalmente a gente se viu, hein? Vou dar uma parada aqui nesse carro aqui. Preciso... Preciso falar com meu amigo aqui rapidinho. E aí, galera? Beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu não tô de boa, rapaziada. Eu não tô de boa porque o negócio é o seguinte. Vocês estão vendo aí no título desse vídeo aqui que o negócio aconteceu, uma parada muito triste com o meu Uno. Esse Uno aqui, ó, de traseira, tá tudo ok. É que vocês não viu de frente, mano. O que aconteceu aqui, velho? Eu falei pra vocês que eu tinha marcado um encontro, né? Pra mim sair com uma garota. No meio do caminho, eu entreguei o carro, esse daqui, ó, de volta pro meu amigo, falando que tinha emprestado e que muito obrigado. Quem tá acompanhando essa história viu que eu tive problema por causa disso, que tipo, a menina não gostou muito, inclusive ela até quebrou o carro, né? Eu tô abrindo o vídeo aqui pra me comunicar isso pra vocês, porque eu vou soltar aqui já a parte em que aconteceu isso. Basicamente, eu chamei ela pra sair, no meio do caminho encontrei com o Miguel, entreguei o carro pro Miguel como se eu tivesse emprestado dele, e a reação dela não foi nada legal. Então, eu vou colocar o trecho do vídeo aqui, peço que vocês deixem o like, sério, deixa o like aí que ajuda a gente bastante. Quem é novo, não é inscrito aqui no meu canal ainda, se inscreve aqui pra não perder nenhum vídeo, ainda mais depois disso, porque isso provavelmente vai ter continuação, né? Porque, mano, tá horrível ali, eu vou mostrar pra vocês no final do vídeo aqui com detalhes, porque agora... Quero mostrar pra vocês o que foi que aconteceu. Então, se liga só. Ó, deixa o likezão aí. Me segue lá no Instagram e no TikTok, que eu ando postando muita coisa por lá. E, mano, olha o que houve no momento em que eu entreguei a Panamera pro Miguel. Se liga só. Seu amigo? Tá. Eu preciso... E aí, bebê? Eu preciso pegar o carro aqui pra fazer um negócio. Gostou do carro? Ó. Mano, top. Vê dessa aqui. Ei, quando você precisar do carro, só vai... falar que eu te empresto, tá? Tá tudo bem? Tá tudo bem. É que nós vai ter que ir pro outro, que esse carro aqui... Ô, oh, mas valeu, velho. Tamo fiquei... junto. Agora que precisar do carro, pai. Fiquei o quê? 20 dias com o carro, mano? Você é louco. 20 dias com o meu carro, velho. Eu nem conheço mais o carro, velho. Velho do céu. Mas ainda bem que você cuidou direitinho, né, pai? Carrão, hein, mano? Carrão, gostou? Carrão, não. Mas não é pra mim, não, pai. É. Não é pra mim, não. Fechou, nego? Né? Fechou então, mano. Se precisar, tamo aí, tá? Se precisar emprestar de novo, só me dá um toque. Fechou? Obrigado, irmão. Vou ter que pôr o carro meu aqui, que esse aquele ali é emprestado dele. Aí. Ah, mas por que você foi com ele me buscar? Hã? Por que você foi com ele me buscar? Porque ele tinha me emprestado. Não, tava a chave com... do meu carro tá. Ô, oh, mano. Você tá aqui, velho. A chave do seu não tá ali também, tá? Tá ali? Tá. Beleza. E assim, ele me emprestou o carro, fiquei vários dias. Aí eu tirei foto e tal, tava filmando, né? Você não sabe se você achou que era meu? Achei. Não, não tem nada a ver. Eu aí sou, mano. Aí dá até saudade, cara. Na verdade, eu ia lá com você tomar açaí, daí ia direto. Só que daí ele pegou e me ligou no meio do caminho e falou, oh, preciso do carro, não sei o quê. Você tá me zoando? Não, não tô te zoando. Daí eu peguei e falei, ah, beleza, eu passo aí. Eu achei que por você é de boa. Não, por mim de boa, eu só achei que você tava me zoando. Não, esse carro aqui, aquele é meu. Mas tem algum problema? Não, nem. Não, vou dentro aqui então, ó. Ah, mas tira do mato pelo menos, né, meu? Vou dar uma resinha aqui. Não, eu acho que você tá brincando com a minha cara. Hã? Eu acho que você tá brincando com a minha cara, mano. Você me tirou da minha casa pra vir aqui. O carro liga? Liga. Não, você arrumou esse carro. Por que que tem o negócio da Copel aqui em cima? O quê? É carro da Copel? E essa escada aqui em cima? Por que isso? Sim. Você tá me zoando, né? Não, eu... Meu, nossa, eu sei. Deixa eu... Não. Deixa eu... Você tá me zoando? Não, pra pegar coisa que você tá... Thank you.
acho que você tá me zoando. Hã? Não quero mais sair, tomar açaí. Eu abro a porta pra você, dama. Isso. Não, eu não. Hã? Meu, que é isso? O que é aquelas coisas ali? Aquilo ali é um... É da suspensão a ar, sabe? Tá parecendo o carro da Copel, isso aqui? Mas por quê? Por causa da escadinha? Não, meu, você tá me zoando. Acho que você tá me zoando. Não, por quê? Porque o carro é assim, legal? Não, eu não ligo do carro. Mas, meu, diferente, você me buscou com o carro, aí você me traz aqui no meio do mato. Do nada, era só pra tomar um açaí. Eu falei que eu não tô com muito tempo hoje. Eita! Pode ser então, você não quer ir. Se você não quer ir, eu vou fazer o quê? Nossa, que lugar é esse que não pega sinal? Tá, não sei por que isso é pra ver. Não, você tá me tirando. Eu queria ir aqui só por causa que o carro. Tem a ver o carro? Não, ideia, velho. Olha essa merda. Tipo, não tô nem aí por causa do carro, mas meu, você me tira lá da minha casa pra me trazer aqui se achando indo com o carro que nem era teu. É que, meu, tipo. Eu vou ter que pagar a conta do açaí também? Não, eu pago açaí pra você, pode ser? Ela tá brincando, não é possível. Você quer rachar? Não, você tá brincando. Vamos lá, tá vamos lá. Você viu? O carro liga, funciona certinho. Nossa, olha. Só... Não, de verdade. Eu vou embora. Ah, então tá, então. Vai ficar aqui mesmo? Não, eu vou achar algum Uber, alguma coisa pra eu ir embora. Ih, não tem nem sinal aqui. Meu, que lugar é esse que você me trouxe? Você tá brincando, né? Eu tô ficando muito brava, de verdade. Então. Você aqui. Meu, pai, vê se você acha um Uber pra mim, pelo menos. Porque mas aí o meu celular não tá entrar. Dando torra, não tá dando nem sinal. Como não, velho? Você tá brincando comigo, né? Não tô brincando. Você vai ficar bravo com um negócio desse? Não, você tá me zoando, eu só acho isso. Não tô zoando. Então vamos, senão eu vou. Porque não. Eu acho que ficar parado aqui também é meio perigoso, né? É meio perigoso. Você me tira da minha casa. Não, mas primeira não tá longe. Primeira vez ainda que a gente tá saindo junto. Vamos, te deixo lá então, aqui, não, ó. Não, me deixa o caralho, não. Oxe. Vou entrar aí não. Oxe, tá tirando? Você tá me tirando. Ah, eu acho que. Tira esse carro do mato. Você sai de carona e tá reclamando. Era o mínimo, né? Ó, vou fazer o seguinte: você eu vou. Você vai tirar uma carona? Eu quero ser leve, né? Ué, você vai me deixar aqui? Vamos, ué. Na verdade, eu não quero entrar nesse carro, não. Eu quero que você ache um Uber pra mim, chame alguém, chame o seu amigo pra me buscar. Mas eu não vou. Meu, não tem como achar Uber pra você. Eu vou indo. Fala com seu amigo, você tá me irritando. Agora eu não quero nem andar no carro. Fala com seu amigo, ele tem que me buscar aqui. Ah. Interesseiro, caramba. Você não vai chamar seu amigo? Não, eu vou chamar não. Vou você tá me zoando. Você vai me deixar aqui. Vamos então, ué! Esse carro não! Você vai quebrar o carro que você fez no vidro! Nossa, podia ter sido sincero comigo, né, meu? Nossa, sair de casa essas horas pra passar raiva. Que isso? Vai pegar fogo? Vai explodir o negócio? Eu prefiro nem conversar muito. Prefiro nem conversar muito. Eu acho melhor mesmo. Depois de ser que você fez. Eu que fiz, né? Tá doido. Conseguiu me tirar bem do sério. Meu dia tava ótimo. Meu, olha o que você fez no para-brisa do carro. É o mínimo, né? Não, o mínimo. Você quebrou o carro. Olha, você sabe quanto você vai ficar pra arrumar isso aí? Eu já tô irritada. Você acha que você vai ficar barato? Se eu fosse você, não me irritava mais. Você acha que você vai ficar barato? Vou terminar de quebrar o resto dessa bosta. Não, não é assim também não. Não é assim também não. Você acha que vai ficar barato pra arrumar? Olha o regaço que fez. Fiz um favor pra você. Acabou com o negócio.
agradeço, viu? Trincadão no negócio. Pra que isso? Pra que essa agressividade? Quebrado mais. Não. Você fala isso aí porque não é seu, né? Né? Agora vai. Fala perigoso até não andar isso daqui. Você fala isso aí porque não é seu, né? Quebrar o dos outros. Fácil. Só pra ter um desse. Só porque, só porque é bonita, pode quebrar até as coisas dos outros. Meu. O mundo tá perdido. Eu não tô nem aí se você me busca de Uno. O problema é você se passar por mentiroso. Ficava se engrandecendo, falando que tinha um. Uma Porsche, não sei o que. Não, eu não foi falei que tinha. Mentiroso comigo. Você perguntou assim, o que você tá fazendo. Eu falei que tá de rolê de carro. Agora, mentiroso comigo. Se o carro não, você não é o meu. Você achou que eu era interesseira? O que você achou? Ah, mas parece que. Parece não, foi, eu gosto das coisas certas. Não, não vou nem discutir porque. É, eu acho bom mesmo. Antes que eu. Nem discutir. Discutir é pior, né? Você quebra o resto aí. Sair com coisas tuas? Você tá falando ainda, cara? Mas você ia gostar? Deixa quieto. Lógico que eu tô falando. Ah, e você ia gostar também, se fosse com você? Sabe quanto que vai ser esse prejuízo? Não vai ser um prejuízo barato. Não vai ser. O problema é meu, não. Pega o dinheiro dessa aí e paga. Eu acho que assim, quem quebrou foi você, né? Ah, você tá querendo que eu pague isso também? Ué. Você tá achando que eu sou uma piada? Eu quero que você pague. Ah, você vai pagar. Você quebrou? Você deu um pedaço, uma paulada no... Quer que eu termine de quebrar o resto? O vidro pode quebrar. Já é teu mesmo, você vai ter que comprar outro. Uhum. Não quero nem saber. Acho um lixo aí, ó. Daqui a pouco. Lixo, acho um vidro igual esse. É. Lixo, mas tá levando você embora. É sorte. Senão você tava indo a pé. Sorte que não pega sal nessa merda. Então você tava indo andando. É o mínimo, né? Não buscou? Tem que levar. É. Tem que levar de viatura. Quebrando o carro dos outros. Bem feito. Acho que é bonito, sim. Ai, não falar nada, que é bonito ser mentiroso, né? É, maluco. Mentiroso. Quer impressionar. Não vejo a hora de chegar ali e te deixar ali. Ah, você quer impressionar. Isso, não vazar. Nada, não vejo a hora de chegar ali e te deixar ali no onde que eu te busquei e vazar. Eu também. Isso é a melhor coisa. Chegar ali, te deixar ali e vazar. Você... Ai, que vergonha. Nunca... É, então, chega, vou erguer o som bem lá na frente. Erguer o som bem lá na frente ainda. Carro da Copel é pra trabalhar. Carro da Copel. Carro da Copel, mas é meu, né? Você vai pagar o vidro do carro da Copel. Você vai. Vai pagar o vidro do carro da Copel. Como é que vai? Isso não vai ficar barato não, hein? Vai ver. Nossa, tá chegando. Tá chegando e vai chegar... O orçamento também, que eu vou fazer amanhã já disso aqui. Sobre quanto que vai ficar pra arrumar isso aqui. Tu fala assim como se... Né? Essas coisas normal, né? As pessoas, todo mundo sai fazendo isso, quebrando as coisas dos outros. É o mínimo, né? O mundo tava perdido. Você ia gostar que alguém chegasse lá na porta da sua casa quebrando suas coisas? Beleza. Pode parar aqui mesmo. Deus dá de volta. Vai lá que eu vou te mandar a conta depois. Você vai ver. Aí, tá vendo, rapaziada? Mano, pra que isso, velho? Pra que isso, tio? Olha isso, rapaziada. Olha isso. Olha aqui. Olha. Acabou com o para-brisa do carro, mano. Ai, rapaziada. Que fita, hein, mano? Que fita, mano. Você é louco, mano. Que fita, tio. Tá maluco. Tá doido, mano. A mina acaba com tudo, tio. Você é louco, mano. Você acerta um bagulho desse em mim, mano. Dentro do carro. Tá maluco? Pra que isso, doido? Pra que isso, rapaziada? Vou ligar pro Miguel, mano. O Miguel não vai acreditar, mano. Tá maluco, tio. É, mano. Olha aqui, rapaziada. De fora, mano.
fica mais difícil de ver. Mas, cara, a mina acabou com o vidro do carro. Ó, não sei se dá pra ver muito bem daqui, mano. Olha aquilo, mano. Que vaca, mano. Acabou. Mano, a mina meteu uma paulada no vidro, mano. Comigo dentro, mano. Eu jurava que, tipo, que ia dar ruim, mano. Imagina se quebra e vem os estilhaços. Mano, olha lá, ó. Olha daqui, rapaziada. Olha o regaço que fez. Acabou com o vidro, mano. Mano, eu falei pra ela, não. Falei, ela vai pagar isso aí, mano. Mas tem que pagar mesmo. Porque, mano, pô, louco, pega prejuízo, mano. Mais ciumento com o Ninho do que com os outros carros dele. Mano, tipo, quebrou o vidro na paulada, mano. Paulada, tinha que ver, ela parecia uma selvagem, mano. Mas o carro arrumou um pau. Mano, ela pegou um pau sei lá, na calçada, tava no chão. Mas não é possível, mano. Ainda bem que foi só no vidro. Imagina, ela arrebenta o carro na paulada. Então, mano, e ela falou assim, você me leva embora, senão eu vou quebrar o carro inteiro. Aí eu peguei e falei, então leva ele embora, né, mano? E você vai desacreditar? Já deu uma paulada no vidro. Já não é uma coisa comum. Rapaz, eu abandonaria, sair correndo com o carro. É, então, pensei em fazer isso, mas... Abandonaria. Mano, carro, vai saber, né, mano? Tá, e se eu fosse correr, ela quebrasse mais? Tá, e o negócio falou, acerta a lataria, acerta o som, alguma coisa ali. É perigoso, né? É, rapaziada. Mano, o Neira, filé do baile. Ô, amigo, dá uma baixadinha na suspensão dele aí pra galera ver. Mano, ele é filé, velho. Aí, ó. E vem a outra quebra, mano. Você é louco. Quer que aí pra rapaziada ver, amiga? Será que vai ter água nisso mesmo? Fecha a porta aí, entra aí dentro, fecha a porta. Vamos ver se sobe muito. Olha, rapaziada. Opa. Olha o Kino bonitinho, louco pra tomar uma paulada. Louco pra tomar uma paulada de uma mulher. Olha. Nossa. É, mano. Mas ela vai pagar esse prejuízo. Vai pagar esse prejuízo, mano. Olha isso, que regaço, mano. Deixa aí nos comentários, rapaziada, o que vocês fariam no meu lugar. Ainda bem que é um para-brisa do Uno, né? Não é o tanque de uma XJ6 ou a lataria do próprio Uno. Tomara que eu consiga resolver tudo isso daqui. Bom, tô bem nervoso. Vou fazer o seguinte, vou terminar esse vídeo. Comenta aí a opinião de vocês a respeito disso. Deixa o likezão aí, que ajuda a gente bastante. E ativa o sininho, pra caso eu postar alguma coisa relacionada a esse conteúdo, você está aguardando aí e o YouTube notificar no celular de vocês, beleza? Bom, eu indo nessa. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui!